Oggi facciamo una pizza tonno e cipolla. Venite con me fino alla fine della pizza. Grazie, ciao! Então, você vai colocar primeiro, você abre a massa, né, da pizza. Depois você coloca o extrato de tomate. Que é italiano, é... Como é o italiano, amor, que chama isso aí? Pomodoro. Pomodoro. Você espalha bem. Ele já colocou ali em cima de uma coisa, porque direto ele vai levar ao forno, né? Ele já tempera a pizza toda em cima da coisa para levar ao forno. E agora ele vai colocar... O que que você vai colocar agora? É, atum, que em italiano é tonno. Espalha bem. Você coloca a seu gosto, muito ou pouco... Como você preferir. Que a gente vai colocar é pouco, mas a cebola agora. Tomate fresco. Tomate fresco. Como chama o nome dessa pizza, amor? Como se chama? Tonno e cipolla. É, atum e cebola. Tonno e cipolle. Formaggio, que é o queijo, né? Beijo aí pra minha sogra, Maria Concerta. Com essa pizza eu ofro a lei. Um beijo para minha sogra, Maria Concetta. Eita. Orégano. Você vai colocar orégano, que é orégano em italiano. Muito bela. Um filo d'olio, que seria um pouco de óleo, né? Óleo de oliva. Que em português seria... É azeite, um pouco de azeite, né? Aí você pode colocar agora no forno, porta ao forno, né, amor? Você vai fazer mais uma ou só uma? Dois. Duas pizzas vai fazer.